presidente da República agora passa em revista a tropa do batalhão da guarda presidencial. Está recebendo a apresentação do comandante do batalhão, que vai acompanhá-lo na revista tropa. É a confirmação da autoridade do presidente da República sobre as Forças Armadas. Do presidente Fernando Collor como presidente reembolsado. Esse batalhão também presta guarda de honra e guarda efetiva ao Palácio do Planalto. Ele se reveza com o regimento de cavalaria de guardas. Um contingente dos fuzileiros navais. Agora, o batalhão da guarda presidencial. Ministro da Aeronáutica. As três forças armadas prestaram continência ao seu comandante supremo. Próxima etapa, transmissão do cargo no Palácio do Planalto. Nós podemos ver a quantidade de gente que está se espalhando pela esplanada do Ministério. Lá em cima passou o Boeing presidencial, seguido pelos jatinhos do Serviço de Transporte Especial, do Grupo de Transporte Especial da Força Aérea Brasileira. Ele sobe no Rolls Royce presidencial. Junto com o vice Itamar Franco. Continuam acompanhando o presidente, os chefes, o chefe do gabinete militar e o secretário-geral da presidência da República, o embaixador Marcos Tomé. Havia uma possibilidade de ele fazer esse percurso a pé, mas parece que o discurso roubou um pouco do tempo do presidente. E também porque haveria uma certa dificuldade na subida da rampa, porque depois teriam que voltar na contramão pela esplanada dos ministérios, seria um percurso meio complicado. O presidente chegou a levantar a possibilidade de sair pela rampa dos fundos do Senado, mas depois recebeu o conselho do cerimonial de que a saída pelos fundos frustraria o povo que o esperava na frente. Então ele resolveu sair pela frente para continuar esse encontro com o povo. O povo que tem aí um comparecimento realmente maciço. O presidencial está subindo a rampa que deixa o Congresso Nacional, que liga o Congresso Nacional à esplanada dos ministérios, ao eixo monumental. Ele desceu por um lado e agora sobe pelo outro. Da Esquadrilha da Fumaça e do Grupo de Transporte Especial da Força Aérea Brasileira estão sobrevoando aí quatro Hércules sobrevoando a esplanada, três Hércules sobrevoando a esplanada dos ministérios. Você acompanhando o presidente, que também é seguido por uma infinidade de seguranças ao lado do automóvel, né? Como é de praxe isso? Eu estou verificando agora que ele recusou
o percurso recomendado, que o obrigaria a entrar na contramão pela Esplanada dos Ministérios. Ele preferiu andar na mão a que todo mundo é obrigado a andar. Os aviões Tucano. Aí está, vai fazer o retorno habitual. Descer pelo lado direito, pelo lado sul do eixo monumental, passar pela frente do Palácio Itamaraty, Ministério da Saúde, Itamaraty. E depois ele passa entre o Congresso e a Praça dos Três Poderes, passando pela esquina do Supremo Tribunal Federal. Vai descer uma rampa violenta ali do lado do Congresso. Exatamente. Itamaraty. Aquele toldo foi ali colocado para que os chefes de Estado e chefes de governo caminhem sob a sombra, ou se houvesse chuva hoje, para a cerimônia que vai se realizar no final da tarde de hoje, de cumprimentos ao presidente Fernando Collor. No final da tarde, o presidente Fernando Collor vai estar aí nesse palácio que se vê no canto esquerdo do vídeo. A partir das 4 horas da tarde, ele recebe as autoridades estrangeiras. E a partir das 5h30, no Palácio Planalto, as autoridades brasileiras. Em marcha lenta, o presidente. O presidente passa entre o Congresso Nacional e o anexo da Câmara dos Deputados. Aquele prédio que se vê ao fundo é o anexo da Câmara dos Deputados, onde estão os gabinetes dos deputados. Lá no fundo, o Tribunal de Contas da União. E aí a rampa que eu falava, ele vai descer essa rampa em frente, do lado do Congresso Nacional. Esse é o eixo monumental, a parte sul do eixo monumental. Esse eixo divide Brasília em sul e norte. O regimento de cavalaria de guarda se incorpora agora à comitiva presidencial. O presidente José Sarney, dentro do Palácio do Planalto, desce a rampa do terceiro para o segundo andar, a rampa do mezanino, para esperar ao pé da rampa, no topo da rampa, o presidente Fernando Collor. Presidente Sarney, o chefe do gabinete civil e o chefe do gabinete militar. São as autoridades correspondentes às que acompanham no carro o presidente Fernando Collor. E agora o percurso se tornou mais lento ainda com a incorporação da... E o povo agora se incorpora. Também. Solene que presta homenagem, que presta honra, que presta guarda ao presidente da República está agora no final do eixo monumental. Vão dobrar agora à esquerda, seguir pela rua que passa por trás do Congresso, entre o Congresso e a Praça dos Três Poderes, e dentro de uns 200 metros estarão ao pé da rampa do Palácio do Planalto. Do Tribunal de Contas da União. Eles vão passar agora diante do Museu de Brasília, onde há um busto de Juscelino Kubitschek. É um museu que foi erguido para comemorar a construção da cidade.
lado norte do eixo monumental, já diante do Palácio do Planalto. Está entre o Palácio do Planalto e a Praça dos Três Poderes, enquanto o presidente José Sarney, no topo da rampa, espera o presidente Fernando Collor. Eis aí o povo na Praça dos Três Poderes. Presidente Sarney com a faixa presidencial que será agora transmitida ao presidente já empossado, Fernando Collor de Mello. Histórico da transmissão do cargo. Continência ao presidente da República, que recebe a continência dos lanceiros do regimento de cavalaria de guardas. Ao lado dele está o seu chefe de cerimonial, o diplomata Gustavo Krause, que de longe guarda uma certa semelhança com o presidente. Subiu a rampa, o vice-presidente propositadamente ficou para trás para que o presidente Fernando Collor fosse o primeiro a chegar e ser recebido pelo presidente José Sarney. Agora, a cerimônia de transmissão da faixa presidencial. Senhoras e senhores, o presidente José Sarney e o presidente Fernando Collor. As mulheres dos presidentes, Dona Marli Sarney e Dona Rosane Collor. As duas ao lado neste de seus momento, maridos, como pede o protocolo, o cerimonial. Transmissão de poder simbolizada pela transferência da faixa presidencial. O chefe do cerimonial da presidência da República orienta os dois presidentes. Recebe a faixa presidencial do ex-presidente José Sarney.
Agora troca de lugar porque a preferência é a do presidente da República. Neste momento, o vice-presidente da República, o cardeal arcebispo de Brasília e os presidentes do Senado Federal, da Câmara dos Deputados e do Supremo Tribunal Federal cumprimentam os presidentes Fernando Collor e José Sarney. Este é o cardeal arcebispo de Brasília. O presidente do Senado se despede do presidente José Sarney. O presidente da Câmara também se despede do ex-presidente da República. O presidente do Supremo Tribunal. Eles representam os poderes da República. Os ministros de Estado que deixam o governo cumprimentam agora o presidente Fernando Collor e despedem-se do presidente José Sarney. Agora o ministério que sai se despede do ex-presidente e cumprimenta o presidente da República. Ministro da Justiça, Saulo Ramos. Este é o ministro da Marinha, ministro do Exército, os ministros que estão saindo, os ex-ministros. O ministro das Relações Exteriores, Roberto de Abreu Sodré. Ministro da Fazenda, Maílson da Nóbrega. O ministro dos Transportes, José Reinaldo Tavares. O ministro da Agricultura, Iris Rezende. O ministro da Educação, Carlos Santana. Eles estão seguindo uma ordem protocolar. Os ministérios também têm uma ordem de prioridade. A ministra do Trabalho, Doroteia Werneck. O ministro da Aeronáutica, Brigadeiro Moreira Lima. O ministro da Saúde, Seigo Suzuki. O ministro da Indústria e do Comércio, Roberto Cardoso Alves. O presidente Fernando Collor, na apresentação de seus ministros, tem recomendado evitar-se beijos. Mas essa recomendação, é claro, não vale para os ministros que estão saindo. O ministro João Alves, do Interior. O ministro das Comunicações, Antônio Carlos Magalhães. O ministro da Previdência, Jader Barbalho. O consultor-geral da República, Ferro Costa. O ministro da Cultura, José Aparecido. O general Baima Denis, chefe do gabinete militar. E o deputado João Roberto Ponte, chefe do gabinete civil. Luiz Roberto Ponte. A senhora Leda Collor de Mello acompanha o filho do mezanino. O ministro-chefe do ex-SNI, o ex-ministro do SNI, general Ivan. O chefe do Estado-Maior das Forças Armadas, o ministro do Planejamento. E o consultor-geral da República, finalmente, agora, Ferro Costa.
Cumprimento neste momento o presidente José Sarney, presidente Fernando Collor, ao parlatório, os ministros de Estado e os que é um lugar que há muito tempo não frequentado pelo presidente da República na sua relação com o povo. A última vez foi na posse de Jânio Quadros, que recebeu o governo de Juscelino Kubitschek. Agora, os novos ministros da República. A começar pelo ministro da Justiça, deputado Bernardo Cabral, o ministro da Marinha, almirante Flores, o ministro do Exército, general Tinoco, o ministro das Relações Exteriores, Francisco Rezec, o ministro da Educação, Carlos Chiarelli, o ministro da Aeronáutica, brigadeiro Sócrates, a ministra da Economia, Zélia Cardoso de Mello, o ministro do Trabalho, Antônio Rogério Magri, o ministro da Saúde, deputado Alceni Guerra, e o ministro da Agricultura, Joaquim Roriz, o ministro da Infraestrutura, Osiris Silva. Como pode-se notar agora, não há beijinhos. A ministra Margarida, da Ação Social. Margarida Tinoco, Ação Social. O secretário-geral da Presidência da República, embaixador Marcos Coimbra. O consultor-geral da República. Sério, senhor? E agora são cumprimentados pelos secretários que integram as secretarias da nova estrutura de governo. Este é o chefe do gabinete militar da Presidência da República, o general Agenor. O secretário do Meio Ambiente, professor José Lutzenberger. O professor José Goldenberg. A estrutura do novo governo substitui alguns ministérios por secretarias. E os secretários foram os últimos a se despedirem do ex-presidente da República e a cumprimentar. Senhoras e senhores, o presidente da República e a senhora Fernando Collor acompanham o presidente e a senhora José Sarney até a rampa. Os ministros são os auxiliares diretos do presidente da República. Solicitamos a todos que permaneçam em seus lugares até o retorno de suas excelências, o presidente da República e a senhora Fernando Collor. É a cerimônia de despedida.
do ex-presidente José Sarney e de sua mulher, Dona Marli. Valeu a pena, presidente. Estão no topo da rampa do Palácio do Planalto. Agora o presidente José Sarney desce a rampa. No início de sua volta a São Luís do Maranhão. Um aceno de lenço branco na despedida do presidente José Sarney, que é acompanhado pelo seu ministério. Depois de 5 anos de governo, o presidente José Sarney se despede do público que está na Praça dos Três Poderes e vai embarcar num ônibus em direção à base aérea, onde um avião o aguarda para transportá-lo para São Luís do Maranhão. Do ônibus, o governador do Maranhão, Epitácio Cafeteira. Sua Excelência, o senhor Fernando Collor, presidente da República, nomeará Sua Excelência, o senhor deputado Bernardo Cabral, para o cargo de ministro de Estado da Justiça, dando-lhe posse. Sua Excelência, Fernando Collor está assinando. O senhor Fernando Collor, presidente da República, assinará agora de transmissão e de nomeação dos ministros. A estrutura administrativa do governo federal. Medida provisória número 150. Dispõe sobre a organização da Presidência da República e dos ministérios. Medida provisória 151. Dispõe sobre a extinção e dissolução de entidades da administração pública federal. Medida provisória número 149. Dispõe sobre a alienação de bens imóveis residenciais de propriedade da União, situados no Distrito Federal. Medida provisória número 148. Dispõe sobre a alienação de bens imóveis da União, situados em Brasília, Distrito Federal, localizados nos setores de habitações individuais, de chácaras e de mansões. Medida provisória número 152. Dispõe sobre as relações entre as entidades fechadas de previdência privada e suas patrocinadoras no âmbito da administração pública federal. Decreto número 99.180. Dispõe sobre a reorganização e o funcionamento dos órgãos da Presidência da República e dos Ministérios. Decreto número 99.178, que dispõe sobre contenção de despesas na Administração Pública Federal. Decreto número 99.179, que institui o Programa Federal de Desregulamentação. Decreto número 99.177, que dispõe sobre o regime de acumulação de cargos e empregos. Sua Excelência, o senhor deputado Bernardo Cabral,
assinará o termo de sua posse como ministro da Justiça. Dando prosseguimento à cerimônia, o presidente da República assinará os termos de posse dos demais integrantes de seu gabinete ministerial. Posse de sua excelência, o senhor almirante Mário Flores. O presidente da República já deu posse ao ministro da Justiça, que vai assinar com ele as medidas que vai mandar amanhã para o Congresso Nacional. A assinatura dessas medidas não estava no programa conhecido. Extinção de órgãos públicos, venda de residências funcionais, venda das mansões dos ministros, estabelecimento de restrições entre as caixas de previdência e as estatais que as patrocinam, a reorganização do Ministério da Presidência, a contenção de despesas, a desregulamentação, uma medida contra a burocracia na economia e o limite de acúmulos de cargos de empregos. Ele assinou sem esperar um minuto. Recebeu a faixa e foram as primeiras medidas, as primeiras 8 medidas que ele assinou. Antes mesmo de empossar os próprios ministros. Posse de sua excelência, o senhor Alceni Guerra no cargo de ministro de Estado da Saúde. Posse de sua excelência, a senhora Zélia Cardoso de Melo, no cargo de ministra de Estado da Economia, Fazenda e Planejamento. Posse de sua excelência, o senhor Joaquim Domingos Roriz, no cargo de ministro de Estado da Agricultura. Posse de sua excelência, o senhor Antônio Rogério Magri, no cargo de ministro de Estado do Trabalho e Previdência Social. Posse de sua excelência, o senhor Osiris Silva, no cargo de ministro de Estado da Infraestrutura. Posse de sua excelência, a senhora Margarida Maria Maia Procópio, no cargo de ministra de Estado da Ação Social. Posse de sua excelência, o senhor general de exército Jonas de Moraes Correia Neto, no cargo de chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. Posse de sua excelência, o senhor embaixador Marcos Antônio de Salvo Coimbra, no cargo de secretário-geral da Presidência da República, acumulando o cargo de secretário do Desenvolvimento Regional. Posse de sua excelência, o senhor Célio Souza Silva, no cargo de consultor-geral da República. Posse de sua excelência, o senhor Ipojuca Pontes, no cargo de secretário da Cultura. Posse de sua excelência, o senhor José Goldenberg, no cargo de secretário da Ciência e Tecnologia. Posse de sua excelência, o senhor José Antônio Lutzenberger, no cargo de secretário do Meio Ambiente. Posse de sua excelência, o senhor Arthur Antunes Coimbra, no cargo de secretário de Desportos. Posse de sua excelência, o senhor João Santana, no cargo de secretário da Administração Federal. Posse de sua excelência, o senhor Pedro Paulo Leone Ramos, no cargo de secretário de Assuntos Estratégicos. Posse de sua excelência, o senhor general de brigada Agenor Francisco Homem de Carvalho, no cargo de chefe do Gabinete Militar da Presidência da República. Posse de sua excelência, o senhor Cláudio Francisco Vieira, no cargo de chefe do gabinete pessoal do presidente da República. Pedimos a todos que permaneçam em seus lugares até o final do pronunciamento do senhor Presidente da República, que se dirigirá
ao parlatório neste instante. O presidente se encaminha agora ao parlatório. Ele assinou as medidas, a medida provisória, alterando a organização do Ministério da Previdência, da Presidência, aliás, um decreto, o decreto 99.180, para que pudesse dar posse aos seus ministros, já que ele reestruturou a Presidência da República e os ministérios. Primeiro assinou a reestruturação para depois dar posse aos seus ministros. Aí vai o presidente se dirigindo ao parlatório, que em posse não é usado desde a posse de Jânio Quadros em 1961. Que não pertence somente a um partido, mas pertence a todo o Brasil, que deseja estar unido neste momento para que possamos retirar a nação brasileira desta angústia e do trágico cotidiano com que se debate milhões e milhões de brasileiros. Quero, nesse instante, jurar a vocês, diante do altar das minhas convicções, de que haverei conjuntamente com o Congresso Nacional, com o Poder Judiciário, respeitando a independência e a harmonia dos poderes, juro a vocês, diante do altar das minhas convicções, que ao lado do povo brasileiro, da sociedade civil organizada, nós haveremos sim, minha gente, de reconstruir o nosso país para recuperarmos a confiança no seu verdadeiro destino.
volto também neste momento o meu pensamento para minha querida Alagoas, para o meu Nordeste, para todos os recantos deste país de norte a sul, para aqueles que sofrem hoje com um salário baixo, com falta de educação, de saúde, com falta até de esperança. Volto os meus olhos e as minhas preocupações para vocês e me comprometo mais uma vez a dar o melhor de mim, a dar a minha saúde e a minha própria vida, se necessário for, para cumprir rigorosamente com o nosso programa de governo. Que Deus ajude o presidente da República, que Deus ajude os seus ministros, que Deus ajude o nosso povo, para que nós encontremos definitivamente a trilha do crescimento econômico e da justiça social. Obrigado, minha gente. Até um outro dia. Thank you.
Depois de 1961, as posses presidenciais eram festas que se limitavam às paredes de mármore do Palácio do Planalto. Hoje, como se viu, foi uma festa do povo, na frente do Palácio do Palatório, onde ele fez um discurso diferente do discurso feito no Congresso. Nos 54 minutos em que ele falou para os congressistas e para os chefes de Estado, ele foi um estadista. Agora ele, no contato com o povo, ele foi um presidente popular ligado ao povo e fez um discurso para o povo entender. O próximo passo agora será a fotografia com o ministério aí no Palácio do Planalto. E depois ele vai ao Itamaraty para almoçar com os chefes de Estado e chefes de governo estrangeiro. Dando como encerrada a cerimônia, pede-se a cooperação de todos os convidados para que seja possível assegurar a livre passagem das missões especiais estrangeiras que deixarão o palácio pela rampa principal. Os demais presentes que desejarem deixar o palácio poderão utilizar os elevadores situados nas laterais. Da Guarda Presidencial está executando do lado de fora do Palácio do Planalto o hino da Independência. É um grupo grande em que se misturam ministros do governo que entra hoje e convidados especiais. O ponto alto do discurso agora há pouco no parlatório foi o momento em que ele ofereceu a saúde e a própria vida para cumprir os compromissos com o povo. Jomir, qual foi o ponto mais alto do discurso no Congresso Nacional? Bom, no Congresso Nacional o presidente tocou, na verdade, em todos os pontos da vida brasileira, até mesmo a inserção do Brasil no universo que está em transformação em todos os continentes. Mas o que me pareceu essencial para quem perdeu o discurso e está chegando agora em casa nos vendo pela televisão, é que ele já anunciou a sua intenção de derrotar a inflação já a partir de agora. Ele disse textualmente que não se contenta em reduzir a inflação. Ele deseja liquidá-la ainda este ano e a partir de agora, jogando com tudo na vitória contra o que ele chama de câncer social, a inflação brasileira. Os ministros estão se preparando para a fotografia oficial do conjunto do governo. Conversam aí, ministro da Economia com o ministro do Trabalho, vemos aí o ministro da Justiça, o ministro do Exército, o ministro da Educação, o ministro da Saúde e mais atrás o ministro-chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. Os ministros, cada um, ocupando um lugar marcado no cerimonial para a foto, seguindo uma ordem em que o ministro da Marinha e o ministro da Justiça são os primeiros. A ordem protocolar estabelece a ordem de instalação dos ministérios. Eles já estão aguardando o presidente da República. Depois desta fotografia, o presidente da República vai deixar o Palácio do Planalto rumo ao Palácio Itamaraty para o almoço com
os chefes das missões especiais, os chefes de Estado, os chefes de governo, os presidentes e primeiros ministros que vieram testemunhar a posse do novo presidente da República Federativa do Brasil. Amanhã de manhã haverá a primeira reunião ministerial, bem cedo. E depois dessa reunião ministerial, o presidente da República vai pessoalmente ao Congresso Nacional levar as primeiras medidas de governo que dependam da aprovação do Congresso Nacional. Hoje ele já assinou, no momento da transmissão, assinou 8 medidas. Todas elas apertando o cinto do próprio governo. Extinguiu órgãos públicos, venda de mansões onde moravam os ministros, vendas de residências do governo federal, estabelecendo restrições para as relações entre as caixas de previdência e as estatais, que subsidiam essas caixas de previdência, e baixando decretos, porque há medidas em que ele nem depende do Congresso. Aí o presidente da República está com o seu porta-voz, o jornalista Cláudio Humberto. Ele baixou 4 decretos, assinou 4 decretos. Um que reorganiza o Ministério e a Presidência, outro que contém despesas públicas, outro que desregulamenta, ou seja, combate a burocracia, e outro decreto que limita o acúmulo de cargos e empregos no governo federal. O chefe do cerimonial está prestando esclarecimentos ao presidente, que é o diplomata Gustavo Krause, prestando esclarecimentos ao presidente sobre o porquê dessa espera até que se prepare o ministério para a foto oficial. E aí fora do palácio, na Praça dos Três Poderes, tendo ao fundo o Panteão da Democracia, o povo que veio festejar a posse do novo presidente e o renascimento da democracia no Brasil. Pelo Eixo Monumental Sul, o povo que veio à Praça dos Três Poderes vai se retirando agora para a Esplanada dos Ministérios. O presidente do Congresso, o senador Nelson Carneiro, foi muito feliz com a frase "a luminosa manhã da restauração democrática". Realmente uma manhã bonita em Brasília, aos 1000 metros de altitude, com o sol menos filtrado, um sol muito claro em Brasília, que se reflete... Atenção, atenção, de mármore branco. Solicitamos aí dentro de um deles, no Palácio do Planalto, o presidente aguarda o momento da sessão fotográfica com seus ministros, tendo ao lado dois de seus auxiliares mais próximos, o jornalista Cláudio Humberto, chefe de imprensa, e o diplomata Gustavo Kraus, que é chefe do cerimonial. Para a fotografia oficial. Muito obrigado. O presidente da República, Fernando Collor, no segundo andar do Palácio do Planalto, recebe agora as instruções de uma funcionária do governo que saiu, sobre o momento da fotografia. Hoje, depois do almoço com os chefes de Estado, com os chefes de governo, ele terá uma cerimônia formal no Itamaraty, de cumprimentos, e depois voltará ao Palácio do Planalto para receber cumprimentos de convidados especiais. Aí os representantes do Vaticano, os representantes do Papa, o Núncio Apostólico e um enviado especial do Vaticano. Os visitantes estrangeiros estão sendo orientados na saída do Palácio do Planalto.
Essa orientação se deve ao fato de que, pelo alto-falante, estão sendo chamados os automóveis do corpo diplomático. E para que não haja um acúmulo de automóveis na frente do palácio, a saída deles está sendo organizada. O povo ainda permanece, embora o sol forte, ainda permanece na Praça dos Três Poderes. Esta é a Praça dos Três Poderes. E aí a retirada, a saída das missões diplomáticas. O presidente Fernando Collor, sua mulher Rosane, continuam à espera e agora se movimentam para a sessão de fotografia, que vai ser no lado leste do palácio. Este é o salão leste do palácio. Exatamente neste mesmo lugar, os presidentes anteriores fizeram a foto oficial com o ministério. Esta é a missão uruguaia se retirando. Primeiro-ministro da Espanha, Felipe González, ali esperando também para sair. Presidente Fernando Collor demonstrando muita alegria, muita disposição neste dia. Ele, num único momento, teve a voz embargada pela emoção, foi quando citou o fato de que é neto e filho de políticos, de homens públicos. Ele é neto do fundador do Ministério do Trabalho, um dos organizadores do sistema trabalhista brasileiro, Lindolfo Collor, e filho do senador Arnon de Mello, que também foi governador de Alagoas. Eis aí as fotografias, tendo ao lado do presidente, o vice-presidente da República, e no outro lado o ministro da Justiça. Quando começou o governo anterior, eram 26 os ministérios. Hoje são 12, incluindo aí os três ministros militares. As fotografias não são apenas oficiais, mas há um grupo grande de fotógrafos fazendo as fotos do conjunto do governo Fernando Collor. É constituído pelo presidente e seus principais auxiliares, que são os ministros. Chefe do cerimonial, diplomata Roberto Krause, conduz agora os ministros para outro salão do Palácio do Planalto. Está se encerrando a parte da programação da manhã de hoje, já no início desta tarde, com a sessão de fotografias no Salão Leste do Palácio do Planalto. O presidente e o vice ainda permanecem mais um pouco para... Agora, as fotos com os secretários. Primeiro a chegar foi o chefe da Secretaria de Assuntos Estratégicos, Pedro Paulo Leone Ramos, que foi um dos mais próximos auxiliares do presidente eleito Fernando Collor na preparação do governo.
no lado esquerdo da câmera, no primeiro plano, o consultor-geral da República, o advogado e jurista Célio Silva. Atrás dele, o professor José Lutzenberger, que é o secretário do Meio Ambiente. O embaixador Coimbra, também o embaixador Marcos Coimbra, que é o secretário-geral da Presidência da República. É um dos que está na primeira linha para fotografia, entre está ao lado do vice-presidente da República. O secretário da Cultura está à esquerda do presidente da República. Secretário da Cultura Ipojuca Pontes, cineasta. Ao lado dele, o secretário da Administração Pública. O Zico, secretário de Esportes. Arthur Coimbra, atrás do vice-presidente da República. O secretário de Ciência e Tecnologia, atrás do presidente, professor José Lutzenberg, aliás, professor José Goldenberg. Secretários que estiveram com o presidente, mais o secretário-geral da Presidência da República, que está ocupando o cargo que antes era do ministro-chefe do Gabinete Civil da Presidência da República. Ele passou a ser secretário-geral da Presidência da República, o embaixador Marcos Coimbra, acumulando com a Secretaria de Desenvolvimento Regional. Está o embaixador Marcos Coimbra com o presidente Fernando Collor. Agora o casal Collor vai ser fotografado, está sendo fotografado. Essa faixa presidencial tem uma história recente. O presidente José Sarney, por alguma razão, não deixou que ninguém tocasse na faixa durante os 5 anos de mandato. A faixa que ele não recebeu do antecessor, ele só deixou que mexessem nessa faixa no momento em que ela entrou na programação de hoje para ser entregue ao seu sucessor eleito pelo voto direto do povo. Estão conversando com o presidente, são oriundos do Itamaraty. O presidente tem elogiado muito os quadros do Itamaraty e tem dito que vai usá-los muito. O povo ainda permanece na Praça dos Três Poderes. A guarda também continua perfilada na frente do Palácio do Planalto. O mastro desta bandeira tem 100 metros de altura. Esse mastro foi erguido no tempo do governo Médici, pelo então coronel Otávio Costa. Todos os meses é trocada essa bandeira. Ela permanece iluminada a noite toda, ela não é arriada no final do dia, como manda o cerimonial. Ela é vista de qualquer ponto de Brasília, é uma bandeira gigantesca. O Congresso Nacional amanhã às 10:30 da manhã vai receber o presidente da República. Isso é inédito na história republicana.
O presidente do Congresso convocou uma sessão extraordinária para amanhã pela manhã, porque o próprio presidente quer trazer as medidas, explicá-las, dar as razões delas e defendê-las. Ele já começa a fazer isso hoje, numa reunião que terá no final da programação do dia com as lideranças de todos os partidos políticos no Congresso. Listas que foram sorteadas.